Olá, gente, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Quitera Alves. E no vídeo de hoje eu quero trazer para vocês bombom, trufas, aprender a fazer trufas, né? Para vender aí, para ter mais um dinheiro extra. Eu vou ensinar para vocês como fazer a trufa e também rechear, né? Então, é muito simples, já vou dizendo a vocês que é muito simples, mas também é muito vendável. Para essas pessoas aí, ó, que tá precisando de um dinheiro extra, a gente pode fazer, vender nas escolas, no colégio, nas festinhas, também arrumar encomendas para aniversário, essas coisas assim, vocês vão vender bastante, gente, eu tenho certeza. Então, é a gente não desistir, ter persistência, né? Tudo que você vai fazer hoje tá muito difícil, né? As coisas, então tem que ter muita persistência. E aí, minha gente, eu vou ensinar da maneira mais simples possível para que vocês possam fazer aí de onde você estiver na casinha de vocês. Se você tiver um forno micro-ondas, você vai fazer. Se você não tiver, também vai fazer a mesma coisa, tá bom? Só é a gente ter força de vontade, gente. Eu espero que alguém veja esse vídeo, que compartilhe e que também faça. Agora, primeiramente, peço a vocês que deixem o joinha para ajudar o canal a crescer. E se inscreva aí embaixo, nos inscreva. Vá logo se inscrevendo e vamos fazer a receitinha, né? Primeiramente, eu tenho aqui o chocolate branco, né? Essa barra de chocolate branco foi R$ 17. E também, vocês estão vendo aqui, ó, cortei os pedaços menor, viu? Não foi menor do que esse, não foi esse não, desse tamanho não. Foi meu, cortei pequenininho com a faca e coloquei aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como eu faço com a panela. Coloquei, por isso que eu digo a vocês, viu? Que da onde vocês estiverem, vocês vão fazer, porque a gente improvisa. Vamos improvisar as coisas para fazer tudo da melhor maneira possível para vocês aprenderem. Aí eu peguei essa bacia, essa panela aqui, aí coloquei água dentro. Vocês estão vendo a aguinha fervendo lá dentro da panela. E quando a água estava fervendo, eu coloquei o chocolate, os pedacinhos de chocolate aqui nessa panela seca, dentro da outra, né? Como vocês estão vendo. E aqui, ele foi derretendo, o chocolate foi derretendo. Vocês estão vendo como ele tá todo derretidozinho. Tá no ponto de nós já fazer as trufas. Esse é o chocolate branco. Também, gente, comprei essa forminha, né? Essa forminha foi comprada por R$ 1,50 cada uma. Aqui tem duas, porque tá uma dentro de outra. Essas são as forminhas das trufas. Também tem outras formas, que ela é de silicone, né? Siliconada, que é bem mais caro. Tava de R$ 9,90. Mas eu comprei dessa, porque essa daqui, ela bem mais simples e da melhor forma que a gente pode fazer para ajudar, né? E comprei, e essa daqui, essa de quadro quadriculado assim, né? Deixa eu ver o número dela, tá aqui, ó. O número da forminha tá aqui. Deixa eu procurar para vocês verem. É 533 o número dela, né? Dessa daqui, o número dessa forma é BMB 11, número 11. Tá vendo aqui o número? Tá aqui, que é transparente, ó. Então vocês estão vendo aí. E aqui em cima é BWB.
Então, gente, aqui nesse refratário eu coloquei aqui uma porção de chocolate já derretido, né? Como vocês estão vendo, e coloquei outra parte aqui. Ele tá bem derretidinho. Tirei da panela agora, como vocês viram. E como agora o tempo tá quente, ele custa a voltar ao normal, né? Ele ficar bem durinho, né? Então, aqui agora, eu tenho aqui esse corante. Esse é um corante combustível, né? E a gente compra para bolo, para fazer docinho, para essas coisas também, né? E esse corante aqui, esse daqui é verde, palha. E com esse corante aqui a gente vai colocar eu vou colocar duas gotinhas aqui nesse chocolate aqui. Vocês estão vendo a cor que ficou muito bonito, né? Com verde claro, só coloquei duas gotinhas de corante aqui, nesse aqui. E nesse aqui eu vou colocar duas gotinhas aqui no recantinho de corante, três gotinhas. De três a quatro gotinhas que caiu ali, vermelho. Agora eu vou pegar, vou misturar tudo. Olha que ficou bonito. Esse já é outra cor, viu? Vai ficar outra cozinha. Mas aí, gente, vocês compram o corante da cor que vocês gostarem e faz da cor que vocês quiserem. Ficou bem, eu não sei, é laranja ou goiaba essa cor. Ficou rosinha, hein? Puxado pra sal, salmão. Gente, chegou a hora de nós começar a fazer, né? Tem duas formas aqui uma dentro da outra. E aqui eu vou colocar em cada localzinho desse aqui uma porção de chocolate. Cair aí em volta não tem problema não, viu? Isso é uma coisa muito boa de fazer, que a gente não perde nada, gente. Todo pedacinho, todo pouquinho que fica, você raspa e coloca no fogo e ele vai derreter. A mesma coisa você vai usar também. Então, gente, agora eu pego essa outra parte, ó, que ficou, que eu tirei, e vou colocar, encaixar aqui em cima, né? Ó, encaixa e aperta para ela subir. E agora eu levo para a geladeira, coloco no congelador e vamos deixar 5, 6 minutos, 7, os minutos que você quiser lá, bom? Depois eu vou tirar e mostrar para vocês como vai ficar. Então, gente, a mesma coisa a gente vai fazer com esse rosinha também. Aqui a diferença é só a forma, que é da outro formato, né? Como vocês estão vendo aqui. Coloca um pouquinho em cada. Então,
gente, aqui agora já recheamos todos as trufas. Isso aqui foi em doce de leite um pouco, mas pode fazer com Nutella. É o doce de leite em pó, da forma que vocês achar melhor. Depois eu ensino no canal o recheio. E agora vamos cobrir com chocolate. Levar para o congelador de novo. Deixa lá por 5 minutinhos. Depois já está pronto para tirar. Não tem problema que mele assim não. Porque depois tudo fica sequinho nos pedaços. Gente, eu quero mostrar pra vocês o papelzinho que eu comprei, né, pra enrolar os limões. A gente compra a porcentagem, sai a R$4. Aqui tem laranjas na casa lá, e tem doce, né, casa lá no Cristo. Tem todas essas coisinhas que você quer comprar pra fazer, doce, limões, essas coisas. Tem tudo que você precisar, você encontra lá. E agora a gente vai enrolar os bombons, né? O bombom se coloca aqui em cima. Enrola. E só fazer isso. Muito fácil e simples. Gente, olha, um bombom desse dá pra vender de R$2. Ou a R$1,50. Então, dá pra vocês.
ganhar um dinheiro extra. Peço a vocês que se inscrevam no canal, deixem o joinha para ajudar o canal.